Fala torcedor, saudações coloradas. Já se inscreva no canal para ficar por dentro de tudo que acontece no Clube do Povo. O jornalista Lucianinho Périco não quis nem saber e definiu o jogador que precisa ser mais valorizado dentro do Internacional neste momento. O Clube do Povo conquistou uma grande vitória no último final de semana, o que já faz com que comentaristas definissem quem merece ser mais aproveitado por Mano Menezes dentro de campo. Maurício foi figura importante dentro do elenco colorado em 2022, mas a situação acabou caindo um pouco neste ano, quando Pedro Henrique e Wanderson mostraram grande destaque, pedindo passagem no time titular e obrigando a comissão técnica a mudar o esquema e tirar o meio-campista em alguns jogos, mas não parece ter abalado o jovem. Isso porque o atleta foi responsável por entrar em campo no segundo tempo contra o Flamengo e marcar dois golaços para virar o confronto e decretar a vitória do Inter. Agora, Maurício já começa a ser defendido por peças na imprensa do estado. Como foi o caso de Luciano Périco, que fez uma análise do confronto para Gaúchas e H e pediu a valorização do meia. Keiler foi figura importante na vitória colorada. Só não foi maior do que Maurício. Vindo do banco, o camisa 27 fez os dois gols da virada. O segundo, uma bucha de baita precisão na definição do lance. O meia mostrou para Mano Menezes que merece lugar entre os titulares. É hora do guri ser mais valorizado no Inter, escreveu o jornalista em sua coluna. Luciano Périco também fez uma análise do sistema do Inter que tirou a titularidade de Maurício, mas que teria data para acabar, pois não deu certo. Mais uma vez, a formatação inicial de três atacantes não funcionou. Começando a partida, Alemão entregou pouco. Falo apenas da questão técnica. O centroavante é transpiração pura. Mas só isso não basta, completou. Me fala nos comentários o que você quer ver no canal e inscreva-se para não perder nada.